tá morrendo! Na moral, tô puto, velho. Puto. Maluco buga no carro, velho. Maluco buga em tudo que é canto, mano. Se tiver um pênis na frente do maluco, o maluco vai flicar no pênis. Coitado, depois a gente quer kit. A gente quer kit. Não, nem nada, vou ficar quieto, mas vou ficar quieto na minha. Ah, mano, cansei, velho. Puta que pariu, velho. Demônio, capiroto. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. Pelo amor de Deus, velho. Ah, chega, mano. Chega. Condição. Chega, cara. Chega. Cara, mano, verdade. Cala a boca, velho. Cala a boca, tu te pedindo. Também acho cala que a boca, é para hora com de... essa porra. Mano, você tá rindo, mano. Ninguém tá rindo tu aqui, é muito só você, firmeza, mano. Cara. Só tu você é que tá firmeza. Rindo aqui, mano. Para com eu isso. Eu disse que eu gosto de você. Eu não sou nem um palhaço, não, velho. Para com isso, Jesus. Tu é muito firmeza, cara. Eu, hein. Deus. O maluco não tem limite. Nossa, cara. Que isso, que ignorância. Pra que essa ignorância? Trato com o maior carinho do mundo, você me dá esse desprezo.